pão pra ele. Criançada. Vou olhar se ela me dá dinheiro, eu vou. E o menino falou assim, ó. E a cadeira pra pintar é R$6. E os meninos são mais de cair em pé. Mas aqui bancado, doido. Burro! Não é cadeira, é cadeirante. Cadeira é pra ficar lá na frente. É cadeirante. Cadeirante é. Sabe o que é? É as pessoas que ficam. Aleijado. A Wesley ali. Vai, deixa eu botar aqui no menino. Oi. Oi. O que fizer de ali me pegaram? A do Raquel. O que é? Pescar comigo.